Boa tarde, olá a todos e a todas, muito bem-vindos. Uh, sejam todos muito bem-vindos a esta uh, sessão, uh, mais uma sessão esta conversa de Abril do ciclo uh, Democracia Porque Sim, uma iniciativa do Museu do Aljube, Resistência uh, e Liberdade. Uh, a quem agradeço desde já a organização desta iniciativa, bem como a todos aqueles que nos vão acompanhando uh, ao longo uh, de todas estas conversas. O tema de hoje Uh, será as escolas para a criatividade é sobre isso uh, que hoje vamos vamos falar e faz todo o sentido uh, e é muito bom uh, poder falar sobre arte uh, e cultura num ciclo uh, sobre democracia uh, uma vez que a arte e a cultura são de facto essenciais uh, à democracia uh, pela forma como ajudam a formar o olhar uh, a fomentar o pensamento crítico uh, e criativo uh, como ajudam a estimular a imaginação a empatia Uh, e por isso também uh, são essenciais uh, à democracia. Nós hoje temos não um, uh, mas três convidados e convidadas. Uh, gostaria de vos apresentar uh, o nosso convidado Paulo Pires do Duval, uh, que, que é comissário do Plano Nacional das Artes, uh, e também duas, uh, duas convidadas, a Maria Manuel Albergaria uh, e a Maria João Tudela, uh, ambas coordenadoras intermunicipais do Plano Nacional das Artes. O Plano Nacional das Artes tem, tem sido um promotor. De, de vários espaços não é, de coabitação uh, entre comunidades educativas, entre as escolas e também artistas uh, e mediadores uh, culturais e, e será certamente sobre isso uh, que estes nossos três convidados uh, nos irão falar uh, na sessão de hoje. Uh, começaríamos então pelo, pelo Paulo Pires do como já disse, Comissário do Plano Nacional uh, das Artes, também docente, ensaísta, Curador, licenciado e mestre em Filosofia pela Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa e autor de uma vasta obra também publicada. Agradeço desde já a vossa presença, a presença dos três, mas começamos então pelo Paulo. Bem-vindo. Obrigado, Joana. Muito obrigado, pela, antes de mais pelo convite, pela possibilidade de estar aqui convosco. Quero cumprimentar todos os que nos estão a acompanhar. Pena não poder ser presencial, mas neste momento até ainda bem, porque desde ontem sei que estou com Covid e, portanto, a forma de não, não ter de falhar este encontro é também esta de podermos estar juntos a partir desta plataforma digital. De qualquer modo, que isso não impeça de de diálogo, da existência de diálogo e de podermos continuar como eu desejo e como todos desejamos a conversar sobre estes, estes temas. Eu não vou falar em particular sobre o Plano Nacional das Artes, vou deixar depois isso também à Maria João Tudela, à Maria Emanuel. Eu gostava muito de pegar, quer neste belíssimo título, Democracia, porque sim, quer eh, na possibilidade de pensar convosco esta ligação entre a criatividade e a escola eh, hoje eh, e de que maneira as artes, o património e a cultura têm aí um papel eh, muito importante a desempenhar. Eh, essa, essa vai ser a proposta que, eh, que, que tenho para. Convosco pensar, a partir uh, fica este mote já uh, do desequilibrismo, um desequilibrismo, de que maneira é que as artes podem trazer um desequilibrismo necessário uh, à educação. Uh, e esse mote uh, retomo uh, de uma frase de Robert Bresson, uh, Bresson é um dos maiores realizadores franceses. Um, maior realizador, ponto sendo ele francês, o Bresson, numa das notas sobre o cinematógrafo, afirma sobre a montagem de um filme que é preciso desequilibrar para reequilibrar. E eu quero pensar convosco que é. Uh, o papel, qual é o papel uh, das artes, do património da cultura uh, uh, em educação, a partir desta, desta referência de que maneira que pode haver primeiro, num primeiro momento um desequilíbrio que permita um reequilíbrio uh, essa, é, é, essa é então, ou será uh, o ponto de chegada desta, uh, desta reflexão, mas queria começar pela questão da democracia porque sim Uh, uh, se uh, essa uh, afirmação, uh, até com um ponto de interrogação no final para enfatizar, uh, nos parece absolutamente necessária ser tomada. Temos que perguntar logo imediatamente a seguir qual é o papel, o lugar do sistema de ensino e uh, do sistema cultural, de que maneira que a cultura e a escola estão ou não estão. Uh, a ser democráticas é porque podemos viver numa sociedade democrática como esta em que em que estamos onde politicamente podemos partilhar essa ideia da democracia mas continuarmos com instituições dentro desta mesma sociedade profundamente antidemocráticas ou seja autoritárias e essa essa forma de permanecer Uh, um autoritarismo uh, dentro da estrutura social, uh, mesmo estrutura social, uh, política, democrática, é qualquer coisa que eu julgo que não podemos uh, deixar passar em claro. Uh, se uh, vivemos num sistema político democrático, mas depois uh, a escola as instituições culturais, os museus, os teatros, as famílias são lugares onde essa democracia não é vivida nem experimentada, é um problema que temos de enfrentar, porque senão se não enfrentarmos a democracia como sistema político também é posta, ou será posta mais cedo ou mais tarde em causa. Portanto, a democracia não é uma questão da política. A democracia é uma questão de todos os setores sociais e, nesse sentido, as instituições culturais, artísticas, patrimoniais, as instituições educativas têm um papel determinante aqui. Até porque a democracia não é um dado adquirido, como todos sabemos temos consciência temos consciência disso infelizmente uh, os números da abstenção uh, tantas vezes não uh, não nos mostram essa consciência uh, mas percebemos que tudo passa uh, e tudo pode mudar uh, facilmente uh, é, é é dessa mudança que é constituído o mundo e a vida uh, e uh, o que hoje parece certo amanhã uh, pode deixar de o ser uh, e uh, o John Dewey, uh, um autor que uh, conhecerão, que vale a pena vale a pena conhecer, uh, tem uma afirmação que uh, é excelente para pensarmos esta democracia porque sim, escreveu então o John Dewey que a democracia tem de nascer de novo a cada geração. Isto é importante porque uh, uh, não é uh, a noção do dado adquirido ou de nascermos dentro de, da democracia que a torna uh, qualquer coisa de perene, mas a necessidade de ser trabalhada, pensada, adequada, uh, atualizada a cada nova geração. Uh, curiosamente, uh, a Susan Sontag vai dizer algo muito semelhante sobre uh, a espiritualidade. Um, e, em particular, a cultura uh, como modo de espiritualidade, que é precisamente uh, que a cada uh, geração tem de se reinventar uh, os modelos de espiritualidade uh, para essa geração. Uh, e uh, e essa, essa, é, essa é uma conquista uh, que uh, não podemos esquecer. Cada geração tem de conquistar. Esta, esta noção de democracia, e quando eu agora falo então democracia, não se esqueçam, já estou a referir-me em cada instituição e a todas as instituições, estas de onde fazemos parte, seja a família e a maneira como mais ou menos democraticamente vivemos em casa, como acionamos a democracia e o que é que é a democracia e a valorizamos, da mesma maneira. O que uh, estamos uh, a fazer democraticamente nas nossas instituições, como é que a participação democrática uh, é, um, é trabalhada, é requerida, uh, como é que a participação ativa uh, é desejada, uh, seja na escola, na sala de aula, uh, na maneira como não damos uma lição sobre democracia, mas a aula é já uma lição sobre democracia. Uh, a forma como estamos, a própria organização da sala de aula, uh, e, e agora falo do ponto de vista arquitetónico, uh, simbólico. Uh, uh, se uh, olharmos bem, a grande maioria das nossas salas de aula são muito pouco democráticas, porque dizem logo à partida quem é que uh, está lá para falar e quem está para ouvir, uh, quem é que tem a voz. E quem eh, tem os ouvidos. Eh, e nesse sentido, eh, há eh, uma mudança, e é uma mudança radical de raiz, eh, que, é necessário, que é necessário fazer, que é um paradigma diferente, que também as instituições culturais têm de repensar. Eh, nós trabalhámos isso eh, o ano, durante este ano eh, na Carta do Porto Santo. Um, eu vou pedir depois à Maria João Tudela e à Maria Emanuela Albregaria eh, para poderem disponibilizar. Ou uh, pedia à Joana para disponibilizar. Uh, esta Carta do Porto Santo foi escrita com os parceiros europeus para pensarmos de que maneira é que podemos ter instituições uh, educativas e culturais uh, mais democráticas a pensar numa democracia cultural. Uh, dizia que uh, esta mudança de paradigma implica olharmos para o outro, para os outros, para aquilo que chamamos tantas vezes os públicos, sejam os alunos nas escolas, sejam os públicos da cultura, não eh, como eh, consumidores, mas como cooperantes, como colaboradores, percebê-los como parte do processo e não como uh, o final uh, de, da transmissão de um processo, como se a verdade já estivesse uh, instituída ou já existisse e aquilo que temos que fazer é só transmiti-la. Não. Aquilo que é uma aula, ou deve ser uma aula, é a construção de uma verdade em comum, é desse comum que, que nasce, na cultura partilhada entre todos que, que se constrói essa democracia cultural sem a desigualdade. É porque, se continuarmos a insistir nos modelos da desigualdade, seja uh, a desigualdade a do professor, a do curador, a do diretor de museu, que sabe o que os outros têm de consumir, uh, mesmo com a boa intenção de uh, virem a ser, na verdade, uh, essa igualdade nunca vai acontecer a posteriori. Uh, a igualdade tem que ser um ponto de partida da democracia. Uh, essa consciência de que uh, todos. Têm uma voz, um papel a desempenhar neste, neste processo. Peço-vos desculpa. Há então uma consciencialização do processo, quer da construção da verdade e do mundo, quer da democracia cultural no sentido que Todos sermos agentes culturais e eh, responsáveis pelo nosso quilómetro quadrado, pelo ambiente cultural em que estamos, eh, que implica uma mudança na forma como temos trabalhado e pensado. Quer as instituições culturais com os seus públicos, quer tantas vezes as escolas, os professores com eh, os seus alunos, eh, colocando-se precisamente em eh, lugares de desigualdade à partida. Esta, este, este julgo que é que é um, um, uma, uma necessidade. Uh, urgente. Dizia, uh, começava estava a ler a frase do John Dewey uh, que, uh, que afirma a democracia tem de nascer de novo a cada geração portanto há qualquer coisa de um, como, como na verdade tudo tem de nascer de novo a cada geração uh, por exemplo a noção de tradição cultural é qualquer coisa que nasce de novo a cada, a cada geração uh, pensarmos que a tradição é qualquer coisa que recebemos em colmo do passado é não perceber uh, como se constrói, por exemplo uh, a história da arte Uh, ou aquilo que definimos como fundamental ao longo do tempo uh, e como isso muda <coughs> dou muitas vezes o exemplo uh, de um dos pintores que eu mais uh, admiro uh, e me entusiasma que é Caravaggio. Uh, Caravaggio no início, deste, XX, no início do século 20, no início do século 20, tinha desaparecido, uh, não estava nas histórias da arte, não era reconhecido como importante. Tinha sido considerado uh, no século XIX como sujo uh, e demasiado carnal para, uh, para, interessar, uh, para interessar à história da de arte. Depois de ter tido muito sucesso no seu tempo, uh, final do século XVI, princípio do século XVII, uh, foi apagado da tradição. Foi preciso um historiador nos anos 20, 30, recuperar Caravaggio para hoje. Agora no princípio do século 21, não haver nenhuma história de arte que não tenha Caravaggio. E se calhar fazem-se hoje muitos trabalhos académicos, muitos mais trabalhos académicos sobre Caravaggio do que pintores como Rafael, por exemplo. Esta referência é só para compreender como a própria noção de história é algo em aberto. Uh, uh, a, a história não é uh, o templo fechado e intocável, é algo em reconstrução por cada nova geração. Uh, é por isso que também uh, esta noção de tradição ou de identidade é algo uh, que não está terminado e fechado, mas está a fazer-se. E, nesse sentido, uma aula... Em que gerações diferentes a dos professores e a dos alunos se encontram é o lugar ideal para trabalhar essa uh, uh, não transmissão no sentido de qualquer coisa que já está feita e terminada, mas essa uh, tradição no sentido de uh, algo em aberto uh, e em construção, o que implica que uns e outros estejam atentos, uh, dar-vos um exemplo também que me interessa, entusiasma de que maneira é que as novas gerações são capazes de olhar para canções, músicas anteriores e fazer covers uh, tantas vezes uh, iluminadores sobre essa música, uh, <coughs> a possibilidade de escutar sobre outro ponto de vista com outros ouvidos uh, e uh, encontrar nessa canção o que nunca tínhamos descoberto, por exemplo, no original. Essa uh, esse encontro de novos sentidos, melhor, a construção do sentido uh, uh, é algo que se faz e deve fazer em conjunto, em diálogo, em escuta. Não, não é uma trans, o sentido não é uma transmissão de gerações anteriores para as gerações seguintes, como se uh, fosse uh, algo já fechado. O sentido é uma construção contínua. Uh, e uh, é assim que devemos ver uh, também. A verdade que desejamos uh, trabalhar e construir, volto a repetir, uh, em construção, uh, na escola ou na aula. Uh, usava esta, esta expressão então de uh, desequilibrismo porque uh, também nesta relação com o passado uh, e com o futuro isso existe. Um, se pensarmos, então, como diz o John Dewey, que a democracia tem de nascer de novo a cada geração e a educação é a sua parteira, é assim que termina a frase: a educação é a sua parteira, portanto, é a educação que permite dar à luz também a democracia, a maneira como estamos a educar, e agora aqui o educar de uma forma muito abrangente, muito alargada, também as instituições educativas, mas também as instituições culturais. E no Plano Nacional das Artes aquilo que propomos é uma espécie de subversão desses espaços, dizer que as instituições culturais são um território educativo e as instituições educativas são polos culturais. Esta subversão é fundamental. O que significa então que a educação neste sentido mais alargado é o lugar onde a democracia se pode uh, realizar a cada nova geração, reinventar. Essa reinvenção uh, que, uh, de uma tradição, a tradição democrática, que é absolutamente, uh, absolutamente necessária também uh, uh, não, não esquecermos. Portanto, não a garantirmos, não, ou não a termos como garantia, como segurança, uh, mas como frágil. A democracia é profundamente frágil. E é por essa fragilidade que temos de a tratar e tratar aqui, neste sentido, significa uh, não apenas. A passarmos como um conteúdo, ou seja, podemos dar uma lição sobre o que é a democracia. Eu posso fazer uma exposição sobre o que é a democracia, mas nem na lição, nem na exposição, quis saber o que outros pensam sobre a democracia, o que aqueles que estão à minha frente têm para dizer sobre a democracia, porque aquilo que eu tinha que fazer era passar-vos um conteúdo. Esta diferença hum, hum, entre conteúdo e forma. Uh, e a consciência de que a forma é já conteúdo, uh, eu posso não estar a dar lição nenhuma sobre democracia, mas a forma como estou a falar, a forma como me relaciono com os outros, com os alunos, com o público, ser profundamente democrática e, nessa forma, nesse estilo, uh, na maneira como estou diante dos outros e do mundo, uh, uh, passar uh, esse, esse sentimento uh, e esse. Pensamento, porque são as duas coisas que é necessário vir juntos, vir, virem juntas, eh, democráticos. Esta, eh, dizia-vos que esta pergunta inicial eh, sobre de que maneira é que estamos ou não estamos eh, a educar para a democracia e democraticamente, eh, leva-me a perguntar também eh, para que mundo é que nós queremos educar? A educação é para, para que mundo? É para o mundo. Do passado para o mundo antigo, e portanto aí é fácil, e já perceberam essa facilidade, é aqui uma ironia, só dizer o que foi e passá-la, ou estamos a preparar para um mundo que não sabemos o que vai ser. Não temos ideia mesmo. Estes alunos que estão hoje no sistema de ensino entrarão no mercado de trabalho num mundo muito diferente deste que é o nosso hoje, a todos os níveis. O que significa que, se não os educarmos imaginativamente, com uma imaginação desenvolvida, com o um músculo da imaginação desenvolvido, se não os educarmos criativamente, estamos a fazer mal o trabalho que temos de fazer. Ou seja, pensar que educar é simplesmente passar um conjunto de conteúdos sem perceber que esses conteúdos já não vão servir para um mundo futuro é dramático. Por outro lado, é também ter, preciso ter consciência neste desequilíbrio que estou, que estou a apontar, que necessitamos de chão. E necessitamos de esteios seguros. Esta possibilidade de fazermos este jogo entre equilíbrio, desequilíbrio e reequilíbrio implica dar raízes, dar consciência e passar a consciência de pertença para depois podermos. Dela também a mudança, a inovação, essa experiência do não sabermos o que vai ser e, portanto, de esperar o inesperado. Essa, este jogo entre raízes, em que então a consciência do passado, da história, da memória é determinante. Mas volto a repetir, também conscientes de que o passado, a memória, a história, está sempre em reconfiguração, não é qualquer coisa já terminada. E, aliás, há um autor alemão que refere e define os historiadores como profetas virados para trás, para o passado profetas virados para trás significa que há ainda muito por ver e por descobrir, e sublinho aqui a palavra profeta porque vou voltar a ela em relação à educação Joana, manda-me calar quando, quando, achares, quando achares necessário acho, Dizia... acho que está ótimo, Paulo, podes continuar podes continuar <laughs> Obrigado, obrigado pela, pela paciência não, não, eu queria te agradecer também o esforço que estás a fazer, porque as condições de saúde também não estão a não estão 100%, e eu por isso agradeço muito. Queria só te dizer que. Só dizer que, só dizer agora... que, só dizer que não, é, não é álcool, é chá mesmo, mas pronto, eu não precisam <laughs> de acreditar, não precisam de acreditar, eu posso <laughs> estar a mentir, como ao poeta, poeta que é um fingidor. Mas, mas olha, que aquilo que foste dizendo até agora uh, fez-me lembrar um texto da Ana Arendt, não é, em que ela também dizia. Que, que realmente a tarefa da educação é um bocadinho esta, a de permitir aos mais jovens realizarem qualquer coisa de novo, é algo assim, ou seja, qualquer coisa que ainda não estava previsto, não é? E que, é. E que no fundo, é preparar crianças e jovens para, a, a, para essa tarefa de renova, renovação de um mundo novo, não é? E de um mundo comum. E fez-me lembrar -me muito esta. É uma, uma referência que para mim é determinante e pouco antes de entrarmos agora em direto, uh, estava a conversar com uh, uma amiga e colega sobre, uh, sobre isso mesmo, que é a, a referência que a Ana Arendt faz à questão. Uh, Uh, nós na, na, na filosofia ocidental sublinhamos tantas vezes a morte como o ponto de partida uh, da própria filosofia a uh, Ana Arendt sublinha que é o nascimento o ponto de partida da filosofia e deve ser esse uh, o começo uh, e sublinhar esse começo significa também e se pensarmos bem a arte é também modo de relação com esse começo continuamente uh, a relação com a, com a obra de arte é também a relação com a infância até com a noção de jogo e com a noção de abertura. Qualquer coisa que não está fechado, qualquer coisa que está no aberto. As grandes obras de arte são aquelas que não ilustram nada e não são panfletárias em relação a nada ou melhor, são capazes de muito e podem ser lidas e relidas e trelidas de formas muito, muito diferentes e sob pontos de vista diferentes. Isso implica que há sempre nascimento nelas, estão, estão prémios estão fecundas, são fecundas mas isso implica que cada um de nós também saiba fecundar-se, portanto há uma ligação entre aquilo que vê e a obra, mas ainda atrás é nessa ligação com um, o nascimento contínuo em cada nova geração neste caso da democracia que estamos a falar mas também da tradição não é? ou seja, que é preciso passar e a Ana Arendt sublinha muito isso a educação deve ser conservadora, diz a Ana Arendt, e a educação deve ser conservadora neste sentido que quem deve mudar ou quem deve também ser capaz de abrir novos mundos são estas novas gerações, não são os velhos a querer fazer por eles. E portanto há um equilíbrio necessário entre educar criativamente e ser capaz de não esquecer esse passado, essa memória, essa história, não é? Ou seja, lá está esse desequilíbrio que há pouco tentava referir entre raízes, a noção de pertença, a noção de património que somos herdeiros e de que somos herdeiros eu julgo que um dos grandes males do nosso tempo, já anterior, do século XX é a noção de não termos uma herança ou não nos sentimos herdeiros de pelo contrário, julgo que a consciência de pertencermos a uma cultura, e por isso a ligação às artes, ao património e à cultura nos é tão determinante, é a consciência de pertencermos a sermos um elo numa cadeia. Não fomos nós que começamos o mundo. Que esse também é um perigo das novas gerações, segundo a Ana Arendt, é para é, pensarem que estão a começar tudo de novo e do zero e destruírem é, esta história ou este antigo. Não, é, há uma necessidade de é, consciência. Em relação a estes que nos antecederam, mas também não é uma consciência da sacralidade não de serem tocáveis. É precisamente a consciência de que se somos herdeiros, temos que pôr a render esses dons que, que, que recebemos, o que implica, tantas vezes, pôr em causa, alterar, modificar, inovar. Isso também, em relação à tradição democrática, terá de acontecer, certamente. E, portanto, não há aqui intocáveis, sob o ponto de vista. Um Cultural, para não cairmos precisamente num espectro que é o da religião, que é o do intocável, não é? ou seja, do sagrado como qualquer coisa que não se pode, não se pode tocar. E, e na educação também, não é? ou seja, o problema é pensarmos questões educativas como se fossem da ordem do separado, que não pode ser tocado por outros, a não ser os sacerdotes, que seriam os professores. Essa consciência de que há qualquer coisa viva. Está a acontecer uh, numa sala de aula, uh, ou numa exposição, uh, ou uh, num concerto, numa peça de teatro, é uh, absolutamente salutar para o indivíduo e para a comunidade. Uh, é é para, um, para esses novos começos, para o novo início. Um, o CERL, uh, que está também na base do pensamento de Ana Arendt, através de Heidegger, Husserl eh, definia a ciência europeia e a cultura, na verdade, como uma tarefa infinita. A consciência de que, quer a ciência, aquilo a que chamamos tantas vezes de verdade, eh, o conhecimento do mundo, eh, quer a ciência, quer a cultura, como tradição, são uma eh, tarefa infinita qualquer coisa que eh, recebemos em herança, que transformamos, modificamos, melhoramos, alteramos eh, e passamos a outros a seguir para continuar este trabalho, esta noção de tarefa infinita, primeiro, eh, coloca-nos eh, diante de qualquer coisa que nos ultrapassa, o que é sempre importante para eh, eh, o ego eh, humano. Eh, por outro lado, permite-nos a noção de pertença, pertencermos a. Pertencemos a qualquer coisa que nos ultrapassa, como dizia. E esta uh, referência à cultura, e neste sentido, à ciência, e, portanto, ao que acontece nas aulas, numa escola, uh, de que uh, somos herdeiros, mas que não é simplesmente para repetir o que outros fizeram ou o que disseram, mas para o retomar uh, neste novo tempo, tal como queremos retomar e precisamos de retomar a democracia, parece-me. Uh, parece um ponto de partida fundamental para que a aula seja um diálogo entre gerações, mas em que ambos aprendemos. Aprender com os alunos, aprender com os públicos, aprender com os filhos é aquilo que julgo que caracteriza a vida social ou devia caracterizar a vida social se não partirmos do pressuposto. Que há uma desigualdade original, que é eu estou cá para ensinar, tu estás aí para ouvir, aprender. E isso, esse ponto de partida depois nunca é ultrapassado. Essa é a questão. Até com toda a boa vontade de quem parte com esse desejo de ensinar, mas se não está também na, na, na posição de aprender com o outro. Portanto, partindo do princípio que o outro tem qualquer coisa para lhe, lhe dar, então, então estamos numa posição equivocada e pouco democrática, muito pouco, muito pouco democrática. Portanto, esta, esta questão parece-me parece fundamental. Por outro lado, o desenvolvimento da imaginação, como há pouco estava a referir, e da criatividade e a a relação com as artes, as múltiplas artes nas suas diversas linguagens, também permitirá, permitirá isso. É, é também fundamental porque tantas vezes julgamos que a nossa relação conosco, com o mundo e com os outros, implica apenas esta lógica ou verbal não é? esta da utilização da linguagem lógica ou verbal, numérica ou científica, em alguns casos. Há muitas outras linguagens possíveis de relação com o mundo e é preciso alimentá-las e, ali, e um, desenvolver esses músculos, como há pouco dizia, em relação à imaginação. Uh, são muitas as formas uh, de linguagem que o humano tem e nós não estamos a aproveitar as todas. Uh, exemplo, interessa-me muito pensar de que maneira que a sensibilidade e, portanto, o corpo com todos os sentidos do corpo e com toda a potencialidade do corpo é hoje presente ou ausente nas aulas. De que maneira é que desmaterializamos o corpo e queremos apenas alunos com a cabeça no sítio importante naquele lugar, como se nos dirigíssemos apenas à cabeça do outro. Na verdade essa é uma consciência errada também do humano porque somos um e um corpo mal sentado ou um corpo durido como o meu hoje um, uma sala Uh, mal pensada, em que eu estou a olhar para a nuca da cabeça dos meus colegas e não para o seu rosto, um, em que há uma posição imediata de, de superioridade de uns em relação a outros, um, essa, todos esses, esses condicionantes uh, em que uh, o meu corpo não é chamado uh, a participar uh, também uh, ativam ou não ativam. Conforme a disponibilidade e a forma de cada um se relacionar com o mundo e, portanto, a sua abertura ao mundo, estar mais presente ou menos presente, mais distraído ou com mais atenção. E esta questão da atenção é o que constrói o mundo. O nosso mundo nasce da atenção. Uh, e uh, se conseguir lá chegar, um, ainda tentaria uh, apontar para aí. Portanto, há um trabalho a fazer em relação a esta criatividade uh, que precisamos de desenvolver um, em relação ao corpo, uh, em relação. Uh, ao lugar do corpo na escola, que parece fundamental, e aí as artes na sua diversidade, passando pela dança, pela música, pela expressão plástica, pela imaginação. Didi Uberman, um filósofo historiador de arte, Uh, francês, uh, tem um texto uh, belíssimo uh, sobre algumas imagens que foram resgatadas de Auschwitz, do campo de concentração, um, e, e começa uh, esse texto com, com uma frase que diz: Para saber é preciso imaginar. Uh, e depois, mais à frente, diz: Para saber é preciso imaginar-se. Uh, e este reflexivo. É fundamental. Portanto, que imagens é que nós temos também para nos construirmos a nós e para construirmos um mundo, que imagens é que damos ao mundo e como é que conhecemos também através das imagens e não apenas através desta linguagem lógica, lógica ou verbal? Portanto, a questão da sensibilidade parece-me fundamental e aí também, dando um passo em frente, de que maneira é que estamos a trabalhar as questões relacionadas com as emoções, com a afetividade. Com uh, os problemas que neste momento uh, são óbvios uh, em tantos, depois desta pandemia, uh, as questões da empatia uh, e as artes uh, são uh, uma forma uh, de, de o fazer. Um pequeno parênteses, a minha filha, neste sentido da aprendizagem com, com os mais novos, a minha filha há umas semanas disse-me para eu ver uma série chamada Euphoria, Euforia, na HBO, se não estou em erro. Porque valeria a pena. E depois estivemos a conversar bastante sobre, sobre a série, que tem os ingredientes todos para deixar a maior parte de nós, possivelmente, afastados dela, com drogas, sexo, dentro de umas idades do fim do secundário, bullying, todos os problemas que à partida não. Uh, não, não apontaríamos como o de uma série certa para ser, ser vista uh, e que na verdade uh, tem algo de extraordinário que é à medida que vamos avançando na série, nos episódios da série vamos compreendendo porque é que cada um daqueles personagens uh, é quem é ou é como é uh, nesse sentido da empatia que, uh, que há pouco também a Joana referia uh, em relação às artes ou seja Podemos não gostar do que faz, podemos até odiar uh, aquela, aquela personagem e até queríamos não gostar uh, dele ou dela. Mas, uh, à medida que vamos avançando na série, percebendo de onde vem, da família que tem, do que passou, então compreendemos. E, portanto, há uh, uh, empatia uh, pela pessoa, mesmo não havendo pela ação. Dessa, dessa, dessa pessoa. Isto é só um exemplo das possibilidades que as artes também nos trazem neste, neste campo para trabalhar a relação eh, com eh, os sentimentos, as emoções, os afetos eh, e os outros. Eh, segunda, a segunda questão em relação à criatividade é eh, a necessidade de a aproximarmos da noção de pensamento crítico, eh, como também a Joana eh, há pouco sublinhou. Eh, muitas vezes pensamos as artes. Uh, uh, e a criatividade uh, uh, só a partir uh, uh, da sensibilidade, do desenvolvimento da sensibilidade ou da experiência estética. Uh, pois bem, a criatividade é fundamental para o pensamento, para o pensamento crítico. Uh, e aliás, uh, lembro-me de Paulo Freire uh, referir uh, que uh, se há uma radicalidade na existência, é a, ra a radicalidade do ato de perguntar, como escreveu Paulo Freire. Uh, fazer a pergunta uh, certa ou errada? Não ter medo de fazer errado, mas não deixar-te de perguntar, de interrogar, de pensar essa possibilidade e outras possibilidades é também aquilo que diante de, por exemplo, uma obra de arte nos acontece. Mais diante de uma obra de arte perceber que a minha interpretação, a da Joana, a da João ou do Emanuel serão uh, serão diferentes e enriquecer o meu olhar a partir do olhar também uh, uh, dessas outras uh, dessas outras interpretações desses pontos de vista. Portanto, o pensamento crítico é que uh, trazido e é necessário trazê-lo para uh, pensar. Uh, esta ligação à criatividade na, uh, na escola. Uh, mas também, e aí então o desequilibrismo volta a ser necessário, uh, algo que nós nas escolas não trabalhamos tanto e que uh, isso julgo, compromete a forma como somos mais ou menos criativos, que é uh, o aceitarmos a intuição. Uh, Uh, os grandes criativos uh, nós compreendemos ao escutar uh, as suas experiências tantas vezes só a posteriori é que são capazes de explicar uh, porque é que uma boa ideia é uma boa ideia ou foi uma boa ideia naquele, uh, naquele momento uh, uh, ou uma proposta de onde é que vem, não foi A leva a B, que leva a C e então uh, D este caminho lógico, racional, tantas vezes vem a posteriori. Da mesma maneira quando nos apaixonamos podemos encontrar depois a posteriori as razões das paixões ou por é que gostamos de, de, de alguém, mas não foi porque fizemos uma lista de características da pessoa que nos apaixonamos por aquela por aquela pessoa. Da mesma forma, tantas vezes as ideias, como, como se diz, fora da caixa. Estas, estas ideias uh, que fazem mudar uh, o ponto de vista e a perspectiva e rodar uh, algo na realidade uh, alteram muitas vezes até o, o, o horizonte de possibilidades onde nos uh, orientamos. Uh, estas ideias partiram de intuições e nós tendemos a desvalorizar muitas as intuições. Uh, as intuições não valem por elas. Mas são fundamentais para partirmos e trabalharmos sobre elas. E a criatividade não existe sem intuições. E, portanto, valorizar a intuição, não deitar fora só porque não parece boa ideia ou não se chegou lá de forma lógica. É, é, é determinante. Então, isto desequilibra também o tal racionalismo, desequilibra a disciplinarização em que transformamos a escola e por isso, no Plano Nacional das Artes, a proposta que fazemos às escolas, e a seguir a João e a Emanuel irão falar mais sobre isso, chamamos esse programa para as escolas indisciplinar a escola. Indisciplinar a escola, no sentido de tirar o tapete quando é preciso tirar o tapete e as artes também permitem isso. E uh, lerei já a seguir uh, uma citação de Alain Bergalat sobre, uh, sobre o assunto. Mas uh, indisciplinar no sentido de transdisciplinar a escola a partir das artes, do património, da cultura. Ou seja, de que maneira é que as manifestações artísticas e culturais podem ser motor de uh, trabalho transdisciplinar. De projetos que incluam os diferentes pontos das diferentes disciplinas, né, mas uh, unindo-os, uh, sendo capazes de perceber uh, os alunos e os educadores, os professores, um, o mundo de uma forma complexa. E, nesse sentido, a indisciplina que propomos é essa de pensar de forma transdisciplinar, uh, mas também. Esta outra que o Alain lá num livro que o Plano Nacional das Artes editou uh, há pouco tempo com a Imprensa Nacional Casa da Moeda, a Hipótese Cinema, uh, um pequeno tratado sobre a transmissão do cinema dentro e fora da escola, uh, este é o primeiro volume desta uh, coleção que estamos a fazer com a Imprensa Nacional Casa da Moeda, e o Alain Bergallat, na altura, a partir do cinema, mas como perceberão, uh, serve para outras artes, uh, escreve a arte... Para que continue a ser arte, deve permanecer uma semente de anarquia, de escândalo, de desordem. A arte é, por definição, semeadora de desordem na instituição. Uh, e mais à frente cita o Jean-Luc Godard uh, com esta frase: Porque existe a regra e existe a exceção. Existe a cultura que é da regra e existe a exceção que é da arte. Este trabalho da arte como lugar também da exceção ou, como diz mais acima, de escândalo e até de desordem, é fundamental na escola em que tantas vezes é aparentemente tudo certo e seguro. Se queremos transformar a escola também neste lugar onde algo acontece, a vida passa por ali, e isso significa incerteza, uh, isso significa também tratar uh, uh, os uh, alunos como parte da Uh, e não como uh, destinatários apenas, uh, como colaboradores uh, e cooperantes do processo uh, de aprendizagem e não apenas destinatários de qualquer coisa que já está antecipadamente uh, definida, então uh, podemos perceber melhor esta, este papel que a arte também, ou as artes podem ter, e volto a repetir, depois de uma forma indisciplinar para todas, para trabalhar todas as disciplinas, os projetos culturais de escola que propomos e que a seguir a Maria João uh, e a Maria Manuel irão apresentar, apontam nesse, nesse sentido. E, e terminava para não, para não vos maçar uh, uh, muito mais, tinha, tinha aqui muito para, uh, para vos dizer, uh, mas nesta, nesta noção de uh, também desequilibrismo que tenho tentado uh, apontar desde o princípio, uh, uh, apontar uh, uma dimensão profética que me parece essencial não esquecermos uh, em educação e no trabalho dos professores em particular um, e que uh, as artes uh, podem trazer também podem ajudar uh, e esta dimensão profética está relacionada com uh, um conceito que tenho trabalhado nos últimos nos últimos tempos que é o conceito de indestinar um, a indestinação a que a escola deve uh, uh, de, de que a escola deve ser uh, um, uma instituição fundamental uh, uh, para que alguma coisa aconteça nesse, nesse sentido uh, a dimensão profética porque um grande educador uh, um grande professor é aquele que não vê apenas aquilo que o aluno já é mas é capaz de ver o que vai ser ou pode ser. E não no sentido de um destino traçado à partida, mas precisamente o contrário disso. Precisamente de uh, compreender que aquilo que somos hoje não é uh, aquilo que seremos depois. É difícil, tantas vezes, sair daqui. Porque, tantas vezes, partimos daquilo que já se fez, já se foi ou se é, como se fosse o fim. Como se já se tivesse feito. E também as condições sociais, familiares, que são o ponto de partida daquelas crianças e jovens, tantas vezes partimos do pressuposto que isso é a condicionante para o resto. Nós e eles, porque cada um de nós é através do reconhecimento que tem dos outros. E se os pais dizem é sempre assim, será sempre assim. Se os professores dizem nunca serás outra coisa, uh, se uh, vais desse bairro ou dessa uh, situação, então uh, estás condenado uh, a não sair dela, uh, isso é o destino. Uh, e aquilo que a escola deve ser é precisamente o lugar do indestinar, da indestinação, de deixar cair esse destino para perceber que há uh, um horizonte que ainda não está. Definido e, e aberto. Um, essa é também a criatividade maior. A criatividade, um, para, para terminar, não é então qualquer coisa que fazemos em relação a algo exterior a nós. Sim, podemos ser criativos no ponto de vista da criação de um objeto ou uh, na criação um, de uma obra, uh, de um texto. Um, mas a criatividade maior que me interessa que as escolas possam ser capazes de, de trabalhar e de promover, a palavra é essa, a criatividade maior é a criatividade em que cada um se constrói a si e que nós, enquanto comunidade, e aqui a democracia, nos construímos como, como comunidade. E nesse sentido. É fundamental que a escola possa ser esse lugar do indestinar, da indestinação. Que aqueles que aí chegam, vindos de lugares muito diferentes, possam também abrir à sua frente horizontes muito diferentes daqueles que são os seus originais e que nem sabiam que podiam ter. E dizer-vos que é assim que um filósofo chamado Paul Ricoeur define um grande livro, e eu julgo que nós podemos dizer isso de qualquer grande obra de arte. Um grande livro, diz o Paulo Ricard, é aquele que, no fim, o leitor encontra possibilidades de si que ao início não sabia que tinha. Ter, no fim de um livro, ou no fim de uma aula, ou no fim eh, de uma visita ao teatro, uma ida ao cinema, uma ida ao museu, eh, possibilidades que antes, no início, nós não sabíamos que tínhamos, é o grande poder desta indestinação. Que a escola, as artes, a cultura também nos podem, nos podem ajudar. Ou seja, que eu não sou qualquer coisa já fechada e terminada, que as eh, condicionantes da minha origem familiar, social, eh, não são eh, as únicas determinantes do meu, eh, do meu futuro ou daquilo que eu serei ou já sou. É porque a partir do momento em que se abre essa fenda eh, no nosso mundo eu julgo que a obra de arte está na nossa existência para abrir fendas no nosso mundo, já passa a ser parte do nosso mundo. O mundo não é então um conjunto de factos, o nosso mundo é neste desequilíbrio que implica um reequilibrar, ou seja, se o meu mundo era um horizonte determinado, equilibrado, em que por vir de uma família de médicos seria médico, ou por vir de uma família de pedreiros, serei pedreiro, ou, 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 ou. E isto é importante só referir porque não é apenas para as classes mais baixas que este, que este discurso do intestinar é fundamental, é para todos. É para todos, porque todos vimos com um horizonte determinado. E este horizonte determinado tem de ter na escola o lugar da sua expansão, da sua alteração. O que significa que tem que haver um desequilíbrio para voltar a reequilibrar este horizonte. Tem que haver uma fenda, e nesse sentido a fenda tantas vezes é uma ferida, para voltar a reequilibrar este, este horizonte. E aí voltava à noção de montagem que Robert Bresson nos dá, uma boa montagem de um filme desequilibra para poder reequilibrar. Joana, passa te a palavra. Obrigada, Paulo. Muito obrigada por, por a tua intervenção. Antes de, também de ouvirmos a Maria Manuel uh, e, a, e a Maria João, queria dizer uh, aos professores e aos educadores que nos acompanham uh, que podem enviar as suas questões, as suas perguntas. Certamente que o Paulo ainda vai conseguir estar connosco, pelo menos, mais um pouco, uh, e, e por isso e por isso, convido todos a, a fazerem colocarem as suas questões e os seus comentários que queiram acrescentar aqui à intervenção uh, do Paulo Pires Duval. Uh, queria também lembrar todos os que se inscreveram, uh, que devem para efeitos de acreditação, clicar agora no link que vos vai aparecer uh, no, vosso, no vosso ecrã. Uh, e Paulo, tinha aqui uma, uma questão para ti antes de, antes de passar para, para a Maria João e para, e para a Maria Manuel, do sentido uh, de, na tua opinião, uh, esta realmente quais é que podem ser os obstáculos e os entraves que existem neste momento, a que a escola como instituição não seja mais uh, democrática. E pergunto isto porque ainda no outro dia, numa, numa formação com professores, uh, alguns professores confidenciavam uh, que estas questões da criatividade e das metodologias, uh, que muitas das vezes encontram uma barreira, às vezes até nos próprios, por um lado nos próprios professores, não é? pelas questões dos currículos, uh, muito extensos, uh, e para por outro lado, também na questão dos alunos. Que não já ainda no nível de crianças, mas já no, a partir do terceiro ciclo, ensino secundário, começam a pensar muito já na perspectiva dos exames e dos resultados. Uh, e muitas das vezes questionam para que é que isto serve, não é? Ou seja, quando falamos de artes, quando falamos de cultura, quando falamos. Uh, e aqui vou dizer alternativas ao currículo, porque infelizmente talvez ainda sejam alternativas, ainda não estejam uh, também uh, incluídas naquilo no, no que é o currículo, não é? E que muitas vezes surge a questão: para que é que isto serve? Não é? O que é que isto uh, vai fazer uh, por mim? Ou seja, esta ideia da utilidade uh, que acaba por, um, por ser também uma prisão. Tanto para professores como para, para alunos neste contexto. Não sei se, se isto faz sentido, aquilo, uh, aquilo, se faz sentido naquilo que é também a vossa experiência no Plano Nacional das Artes, porque também gostava de ouvir. Uh, e com esse caderno de encargos de semear a desordem e a indisciplina na escola, como é que vocês convencem professores e direções a aderir uh, uh, aos, vossos, aos vossos projetos? Uh, mas a minha pergunta então era esta: os obstáculos uh, e os entraves. Que, que encontram e como é que isto pode ser de facto ultrapassado? Então, uh, primeiro, em relação a esse, uh, essa, essa indicação que deste da aparente inutilidade uh, destas provocações na, na, na nossa vida, primeiro é importante sublinhar que a experiência artística vale por ela uh, e tem uh, um papel na nossa vida uh, uh, nem que seja nessa experiência de puro prazer uh, que, que sentimos e que experimentamos diante, diante da obra, uh, depois de uh, todas as outras possibilidades que uh, nos dá e que fogem uh, para todas as expectativas anteriores ou até vontade de domínio nossa, ou do professor que apresentou aquela peça, ou uh, aquele, aquela ida ao museu, não é? Ou seja, nós podemos ir com uma perspectiva, ou dar uma perspectiva pedagógica, mas as grandes obras ultrapassam em muito todas essas perspectivas, o que significa que diante da obra há muito que pode ser vivido, e a obra vale por isso, e deve valer por isso. Antes de mais... É isso. Uh, depois, há outras possibilidades de trabalhar uh, a experiência artística que não se opõem a esta, mas que são outros pontos de vista em relação a essa. Uh, e, nesse sentido, uh, procuramos mostrar como uh, podemos trabalhar uh, do ponto de vista transdisciplinar, indisciplinar, e com o apoio das diferentes disciplinas, o próprio currículo. E, portanto, mostrar como a relação com a obra de arte e com a, as obras de arte, aqui no plural, com as manifestações artísticas ou patrimoniais, podem ser motor para o trabalho. Das diferentes áreas curriculares, seja questões da cidadania, seja da matemática ou das ciências, do português, da filosofia, da sociologia, da história, uma obra de arte permite ou um lugar patrimonial ou uma proposta de património. Uh, local que uh, esteja próximo, próximo da escola, uh, ou, ou até mesmo património imaterial que, uh, que é necessário valorizar, uh, até no sentido democrático, de poder partir daí, não uh, nessa ideia de levar cultura, mas de apoiar. Credibilizar, dar crédito um, e valorizar aquilo que existe em cada território, uh, valorizando dessa maneira também as pessoas desse, desse território. Portanto, esse é um ponto de partida que nos é, uh, que nos é determinante. Uh, obstáculos existem e existirão sempre. Uh, eu acho mais importante é não olhar para, uh, para como, não olhar para os obstáculos como se eles fossem, uh, fossem só, uh, uh, ou melhor, se fossem o fim. Uh, Uh, e que fossem, e fossem absolutamente condicionantes. Uh, julgo que o, um obstáculo maior é de cada um de nós, uh, mesmo de forma individual, uh, porque o aprendemos de forma coletiva um, e enquanto comunidade, que é a posição em que nos colocamos diante dos outros. Um, e portanto, aquele paradigma um, que há pouco eu, eu referi um, e que não tem a ver com, uh, apenas com as artes, mas com a maneira como nos colocamos, quer nas artes, uh, quer em cada uma das, um, das aulas ou das disciplinas, ou nas instituições culturais, uh, da relação com os públicos, uh, como é que nos relacionamos com, uh, com os outros, com o outro. Uh, e então, deixa de ser uma questão de conteúdo. E, portanto, dos conteúdos que queremos passar, e até os conteúdos podem ser exatamente os mesmos, mas a maneira como passamos os conteúdos é que muda, muda tudo. E, nesse sentido, estamos a promover uma democracia ativa e, portanto, a valorização dos indivíduos e da sua participação ou, pelo contrário, estamos a desacreditar, ou seja, descreditar no sentido de tirar créditos e que tirar valor ao, ao outro, aos outros. E, portanto, eu julgo que o maior obstáculo, obviamente, depois há obstáculos práticos que os professores já estão a ah, ver, mas eu tenho um diretor, ou eu tenho um grupo de alunos, ou eu tenho esses obstáculos existirão sempre. Uh, mas o maior será a forma como nós conseguimos ultrapassar os obstáculos e, portanto, não nos uh, acomodamos. Uh, e nesse sentido, uh, um, uma forma de não nos acomodarmos é pensar como é que eu, e agora desculpem, é preciso fazer um bocadinho de introspecção. Como é que eu me coloco diante, uh, diante dos outros? Como aquele que tem uma sabedoria que vou passar, uh, e portanto uh, uh, aquilo que faço é uh, dar uma uh, lição. De qualquer coisa que já está terminada e fechada, e o outro só tem de me ouvir e receber, ou pelo contrário, o meu ponto de partida é que vou para a aula para aprender alguma coisa com, com os outros, ou vou para preparar uma exposição partindo também dessa, desse pressuposto que há qualquer coisa que a comunidade vai trazer àquela exposição que ainda não está em mim, ou que não sou eu. Uh, o, seu, o seu autor. Uh, esta posição uh, de ponto de partida, que é da desigualdade ou de igualdade, é mais difícil uh, porque também uh, nos vai colocar perante a dissensão significa uh, o conflito uh, e, uh, e, e, e a incerteza. Uh, e eu não, não ter as seguranças absolutas de como é que as coisas vão acontecer. Isso acontece, por exemplo, nas dificuldades que às vezes os professores têm de trabalhar as diferentes disciplinas juntos, a partir de um projeto, por exemplo. Uh, e, uh, e, no entanto, é nessa incerteza de como as coisas irão acontecer sem, ser, sem estar tudo decidido à partida. Sem estar tudo definido, que, que acreditamos que alguma coisa pode acontecer. Não pela definição já pré-feita, mas precisamente por deixar margem, deixar vazio deixar um espaço vazio para que outras coisas aconteçam e que outro. Aconteça, os outros possam surgir e acontecer. Eu lembro muitas vezes de uma, parece uma anedota, mas foi uma aluna minha que me, que me contou. Eu via muito triste depois de chegar de um estágio, era uma educadora, uma futura educadora de infância que tinha feito um estágio numa numa escola, eu perguntei-lhe o que é que se tinha passado e, e ela disse-me que naquele dia... Os meninos tinham chegado à sala e estavam muito entusiasmados com o leão, porque um tinha trazido um livro que tinha leões, o outro tinha visto um filme e havia ali, à volta dos leões, todo um entusiasmo. E esta aluna tinha então decidido: então vamos fazer um projeto à volta do, dos leões. E foi falar com a professora, a educadora da turma, ao que a educadora lhe diz: leões. Não, o tema deste ano são galinhas. De maneira que vamos trabalhar as galinhas. E esse era o tema pré-definido, esse era o tema pré-formatado, esse era o tema do tal conteúdo que logo fica destruído a partir do momento em que não escutamos o que é que o outro quer, ou está a perguntar, ou quer trabalhar, ou precisa de. Não é? Ou seja, nós tantas vezes damos respostas a perguntas que não foram feitas. Uh, e destruímos uh, aí tantas vezes, quer a pergunta, quer a resposta. Partir das perguntas, daqueles que estão diante de nós, uh, é uh, tantas vezes uh, o caminho que não fazemos uh, e que poderíamos, poderíamos fazer. Obrigada, Paulo. Queria partilhar aqui um comentário uh, da Paula Cristina da Silva Santos, que eu acho que é um bom complemento também a essa resposta e, e na, a resposta àquela minha pergunta. Que era, que era, no fundo, também uma, uma provocação. Então, diz a Paula Cristina da Silva Santos, acredito que a arte pode fornecer à escola inúmeras ferramentas essenciais, como treinar a concentração, a capacidade de olhar o outro, de olhar-se, sentir e de sentir-se. Um simples jogo de mímica a propósito de conceitos ou acontecimentos históricos, é a área em que trabalho, diz a Paula, obriga a pensar, relacionar, interpretar, estar atento e até reinterpretar de forma bastante criativa. A arte faz barulho. Mas é o barulho do interesse, da motivação, do aprender a sair da sua cadeira e a circular pela sala ou até a sair dela. Há micropedagogias que treinam competências que depois alteram a forma de aprender dos alunos. Portanto, acho que é um bom complemento também uh, àquilo do que, que, foi, que foi sendo Excelente. dito. Excelente. Dizer, dizer que neste trabalho, por exemplo, do currículo com uh, as artes, uh, vale a pena conhecerem e procurarem. Tem a ver com as micropedagogias, um projeto chamado 10x10, no site da Fundação Carlos Kubenkian. A Fundação Carlos Gulbenkian durante alguns anos, realizou um projeto chamado 10x10, em que colocava um professor ou dois professores de áreas diferentes, disciplinas diferentes, com um artista a trabalharem em conjunto e trabalharem o currículo dessa não era algo extracurricular não é pensado como algo extracurricular mas o próprio currículo e, e, e dentro deste volume que surgiu no final deste projeto 10 vezes 10, volto a repetir, um, há um conjunto de micropedagogias que podem ser utilizadas por todos os professores, que são pedagogias criativas para trabalhar diferentes áreas do, do currículo, e é nesse sentido que eu uh, gostava de sublinhar um, essa uh, potencialidade de trabalhar uh, a sensibilidade, a intuição, o sentido crítico, o pensamento crítico, através uh, destas uh, uh, ferramentas uh, artísticas Culturais, patrimoniais. Há muitos exemplos, a seguir serão dados alguns pela João e pela Emanuel, mas estava a lembrar-me em particular deste projeto da Fundação Carlos Gulbenkian que podem recuperar, está, o livro podem descarregá-lo em PDF no próprio site da, da Fundação, em que, entre outras reflexões, estão também estas micropedagogias. Micro Obrigada, Paula. A Paula diz-nos aqui que trabalhou nesse projeto. Portanto, conhece conhece <laughs> o projeto e já já inspirada o, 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 o conceito o conceito de micropedagogia já já fazia já fazia adivinhar, adivinhar isso muito bem então com certeza aquilo que, que punha era desafiar aqui a Maria João e a Maria Manuel para nos para nos contar um bocadinho não é como é que se semeia, então esta proposta de desordem e de indisciplina nas, nas escolas. Deixa-me só sublinhar sempre... deixa uma coisa antes, porque tantas vezes depois ficamos só na parte da desordem ou nas artes como é. Re, é desequilibrar para reequilibrar. Tá? Então, é não, não esquecer dessa segunda parte. Porque tantas vezes pensamos que é só o abanar e fica tudo. Não, esse abanar é determinante para depois podermos retomar um outro horizonte. E esse horizonte é, é, é fundamental. Não, não queremos também deixar só no aberto, como se o aberto não fosse também causa de angústia. Mas é, são tudo coisas fundamentais no desequilíbrio para depois encontrar. Uh, outros reequilíbrios, uh, sempre provisórios, não é? sempre provisórios. Mas é esse lado de, uh, da consciência de que a nossa segurança também há de ser sempre provisória que nos permite preparar para esse tempo que nós não sabemos o que vai ser e que, uh, e que é fundamental antecipadamente estarmos a educar para. Não é? Ou seja, estamos a educar para uh, um tempo completamente inesperado e, uh, e que não sabemos, não temos as coordenadas desse mapa. Uh, uh, e portanto, pessoas capazes de lidar com a incerteza, lidar com, uh, uh, com estas ferramentas da criatividade, da imaginação e ao mesmo tempo da segurança, de perceber que fazem parte de qualquer coisa que as antecede uh, uh, que, que, que é determinante. E não o faremos uh, só num ponto de vista uh, de transmissão de qualquer coisa que já está feita. Ou seja, tentar colocar o uh, um mundo velho uh, uh, como se fosse o uh, farol do mundo que vem a seguir. O, aquilo que vai acontecer é olhar para esse mundo velho e não o perceber sequer como herança e, e deixá-lo uh, apodrecer. E, portanto, queremos fazer bem o trabalho. Temos que perceber como é que já, aqui e agora, é que as crianças e os jovens não são o futuro, são já o presente. É que tantas vezes nós achamos que eles, ah, são o futuro. Não, são já o presente. E é como é que neste presente elas têm uma voz para nos ajudar a perceber qual o sentido que esta tradição, este património, esta, esta experiência que estamos a fazer é também nossa, é comum. Portanto, não é só nós a passarmos uh, um conjunto de informações uh, como se a cultura fosse um conjunto de informações que uns passam uh, a outros sem haver uma estrada de dois sentidos e eu peço imensa desculpa por falar tanto e passo a palavra a João Tudela e a Maria Emanuel é. e peço desculpa mas vou me vou -me desligar para uh, para tentar recuperar uh, deste vírus chato. É, sabe, é... Oh, Paulo, e agradeço muito essa disponibilidade nestas condições que de facto não foram, não foram as melhores, uh, e agradeço mesmo muito, muito muito, a presença, e acho que essa tónica final também é importante, não é? no sentido de mostrar que são projetos e que são propostas consequentes, não é? que têm um objetivo uh, de continuidade também não é? É muito, Sim, acho que é muito importante E voltava sempre a sublinhar, e agora ouviram isto certamente também uh, na Emanuel e na, na João, a questão da democracia Uh, não a democratização, mas a democracia. Uh, é, temos que pensar já noutro paradigma. Uh, a carta do Porto Santo deixa isso muito claro. Se puderem partilhar com todos os que estão a ouvir essa carta do Porto Santo, agradeço, agradeço muito. Obrigada, Paulo. Aproveito só esta passagem de testemunho para lembrar. Muito obrigada, muito obrigada pela presença. Uh, aproveitava só esta transição e esta passagem de testemunho para -te lembrar uh, que o Museu do Aljube uh, tem a decorrer um ciclo de conversas uh, com o tema das artes, uh, da Revolução, as artes da Revolução. Uh, e é um ciclo que está inserido na comemoração dos 50 anos do, do 25 de Abril e que mostra também como várias expressões artísticas acabaram por representar e ser símbolo de várias formas de resistência uh, ao longo do período da, da ditadura e do fascismo em, em Portugal. Portanto, só convidar também todos aqueles que nos estão a acompanhar a uh, informar que existe este, uh, este ciclo de conversas que pode também ser muito muito interessante acompanhar as artes. Da, da revolução. Assim sendo, então passamos aqui para a Maria Emanuela e para a Maria João a Tudela. Também agradeço muito a vossa presença e se terem uh, também uh, junto a nós aqui uh, neste, neste ciclo de, de conversas uh, e, com certeza, pedia-vos uh, se fosse, se achassem por bem falar-nos um bocadinho sobre estas ideias então dos, que são isto, dos projetos uh, culturais uh, de escola que têm, que têm levado a cabo através do Plano Nacional das Artes. Olá, Pode muito ser? boa tarde, muito obrigada. Pode ser, com certeza. Muito obrigada por o convite também, por aqui estarmos. Um, é sempre muito difícil uh, falar logo a seguir ao nosso inspirador uh, comissário, mas estamos aqui precisamente para dar, acima de tudo, crença a, a tudo o, o, o que foi dito. Há um, um pensador do século XIX que eu gosto muito que na altura em que se começaram a escrever os livros de romance e fantasia e de cavalaria, em que se perguntava porquê, porquê escrever estas coisas que não existem no, no nosso mundo, ele, ele uh, referia a, su a suspensão da descrença. Todos nós somos absolutamente inspirados por aquilo que não existe, ou pela hipótese do que possa existir e que não está à nossa volta. Ele se chamava-se Samuel Taylor Coleridge e era efetivamente um pensador, um filósofo, que nos chamou a atenção para a suspensão da descrença. Nós temos que suspender a descrença para crer e para continuar. E eu penso que o projeto cultural de escola deve, acima de tudo, assentar nessa, na crença da democracia, no fazer e no dar a voz ao, aos nossos jovens e crianças que muitas das vezes não têm sido. A prioridade na escola. Vocês, aqui no, no, no site do Educal tem têm uma frase que diz: Ninguém é tão grande que não possa aprender, nem tão pequeno que não possa ensinar. E, precisamente, nesta frase, nós gostaríamos de vos proporcionar um pequenino filme que depois eu acho que nos dará o um mote de a conversa sobre os nossos projetos culturais de escola e aquilo que nós tentamos e ativar na, na escola. Agora sinto frente a transbordar as linhas Em quase tudo que eu encontro à minha volta. Até nas coisas mais simples, como um prato na tua casa. Nas palavras que uso. no dia a dia. nos gestos. in the people, in the countries and in the nature. É uma parte essencial da minha vida. Eu recorro muito à música, recorro muito à dança. Eu gosto de ver. A música faz-me mudar todos os dias um bocadinho. Quando às vezes eu estou triste ou lembrada com alguém, estou a pá meu concertinho e tô... toco. A arte é património. a da beleza das coisas mais simples. Numa rua, nas paredes, no chão, na calçada. Em muitos um lugares. E até em mim. Conhecer coisas novas. Apreciarmos o que é nosso. e nossas tradições. Expressar o que sentimos. Mas é mais fácil do que falar. Tudo é aquilo que me transmite, beleza. Dá-me uma grande energia. Não é só uma coisa visível, mas também que sentimos. aqui nós não vamos estar sempre não vai ser sempre tudo a mesma coisa nós vamos precisar de criatividade é inspira criar as coisas novas e ao transformar os alunos também estamos a transformar a escola está muito melhor estar na escola se tiver arte. Era uma forma de unirmos um pouco mais as pessoas É mais divertido experimentar do que só ouvir uma coisa. vendo os nossos desenhos espalhados na escola dá-nos um prazer de vir à escola. Cada sala deveria ter sua cor. Esta aqui deveria ser ver. Vemos coisas que nós vemos. Expressarmos aquilo que sentimos. Expressar os nossos sentimentos. Todos os dias vemos cultura e arte na nossa escola. Nós fazemos muitos desenhos. Podemos ser quem nós quisermos. Jogar é uma forma de brincar com as pessoas. Trabalhar mais motivado. Na forma de teatro. Te ajuda a aceitar o que é diferente. Deixa a escola é um bocadinho mais. Liberta podia ser fazer uma casa na árvore. A escola é um ambiente de grande pressão. Criar outras obras de arte ao mesmo tempo que ouvir a música porque dá muita inspiração. Deixar a escola um pouco mais alegre e divertida. Podíamos ir descontrair algum clube, de leitura, a um clube de música. Criando até mesmo áreas. Para praticar desportos artísticos. Se, em vez de trocarem a campainha, puserem umas músicas suaves. A minha criatividade é uma coração, faz coração no papel! O teatro pode mostrar que devemos não nos limitar a uma circunferência na nossa vida que devemos transbordar de tudo que existe, porque a arte e a cultura nos acotar a ofrendia e seguir sempre em frente. Maravilha. Acho que é incrível, não é? Acho que já está mais ou menos tudo dito, não é? <laughs> Quase. Ou Eu, seja, estava... a... Eu tive que escrever aqui, contar aquela, aquela menina que diz: Não nos devemos limitar a uma circunferência e seguir em frente. Muito transbordar as linhas. Isto é maravilhoso. É incrível. Pus um coração no papel. Isto é mesmo muito, muito bonito. Sim. Sim. E era. Pronto, olha, obrigada a, a vocês por, por este convite também. E eu ia exatamente começar por, por esta circunferência, por estas geometrias, não é? Da escola e como é que nós podemos, e, através das artes, da cultura e do património, romper um pouco com essas geometrias, como dizia aquela menina. Eu penso que uh, no momento presente. Uh, a escola ainda está muito em círculo fechado e também piramidal. Aliás, a, a, a nossa sociedade toda ainda é muito estruturada num, com uma rigidez piramidal de hierarquias muito vincadas. E a escola também uh, padece uh, de, desta questão. E o que nós uh, estamos a tentar fazer uh, na escola, com, com estas propostas de, de um programa chamado Indisciplinar a Escola, que tem como principal medida, o, a criação de um projeto cultural na escola. E esse projeto cultural é um projeto que é transdisciplinar, mas que também vai, é, vai é, cruzar e articular com o entorno. Não se vai limitar apenas à escola. O que eu acho é que a escola, neste momento, é, anda neste pescadinha de rabo na boca e precisa muito dos inputs do exterior. E, e acho que, de certa forma, nós estamos a fazer isso com algumas medidas que o plano preconiza, nomeadamente com a medida artista-residente, porque é aquela, aquela, o artista, digamos que é aquela pulsão do, da pessoa que vem de fora, do estrangeiro, que vai entrar na, na escola e romper um pouco com, com esse ciclo vicioso do cotidiano. E, e nós sentimos que os professores estão ávidos que isso aconteça. Isto pode acontecer com o artista, pode acontecer com as instituições culturais e eu posso vos dar um, um exemplo uh, de, um, de, dois de um projeto que decorreu agora na, na, na Ilha de São Miguel, na, no, no Conselho da Ribeira Grande, com duas escolas que aderiram ao Plano Nacional das Artes logo no início, que é a Escola Básica Integrada de Rapo de Peixe e a Escola Básica Integrada da Maia. Uh, que, com ligações ao, ao, ao Museu Carlos Machado, que é o Museu da Ilha de São Miguel, ao Arquipélago, Centro de Artes Contemporâneas, e com uma artista residente, conseguiram fazer um trabalho que foi estimulante para professores, para alunos e para os próprios uh, recursos humanos do, das instituições culturais. Acho que todos aprenderam com todos. E eu acho que é muito por aqui que nós estamos a trabalhar, nesta tentativa de abrir este circuito. E, como o Paulo dizia há pouco, um, implementar a democracia cultural. Todos podemos aprender com todos. E, neste caso, de, deste projeto chamado a Água Corre para o Mar, que neste momento é uma exposição que está patente no arquipélago, os alunos foram, uh, os jovens e as crianças, foram levados a fazer um trabalho junto dos seus avós, durante a pandemia, uh, sobre o património uh, das suas comunidades, património que eles desconheciam portanto este, a questão do património de proximidade também é uma questão uh, muito cara ao, ao plano nacional das artes trabalhar este património do nosso entorno que está mesmo ao nosso lado e às vezes com, a, com este circuito fechado nós criamos cegueiras e não o vemos e, e, e eles descobriram nas suas próprias casas nas suas próprias famílias em pandemia coisas extraordinárias gravaram-nas por uh, repto por lançamento do rap de uma artista residente, neste caso foi uma cineasta, a Cláudia Varchão Depois tudo isto culminou num trabalho final que é essa tal exposição, em que todos são chamados também para a montagem e para a, a instalação da própria exposição. E essa exposição dialoga com peças da arte contemporânea, com peças de, do Museu Carlos Machado, e faz-se aqui um, um novo desafio. Que foi estimulante para todos. Portanto, isto é uma das experiências do, de projetos culturais de escola que eu, que eu vos queria falar. Outro é esta dimensão: uh, ao levar um artista residente e ao levar as artes para a escola, uh, artes, mas artes para todos, não só circunscritas aos, aos professores das expressões. As artes podem, podem disciplinar e são para todos os, os os professores, todos os cidadãos e, para, e também para os invisíveis da própria da própria escola, que são aqueles que, que normalmente não são falados, mas que existem por causa dessa rigidez hierárquica que a escola é envolvida atualmente, mas que está a, que está a, a, a estas costuras estão a instalar. Por outro lado, eu queria dizer que esta dimensão das artes para todos nos dá uma dimensão muito importante que é a dimensão do sonho. Da liberdade e do prazer de estar. E há casos, por exemplo, também posso falar, outro dia nós fomos visitar a Escola da Ponte. Na Escola da Ponte há, ou, que também é uma escola que aderiu ao Plano Nacional das Artes, a Escola da Ponte, nós sentimos o prazer de estar na escola, tanto dos alunos, como dos professores, como dos funcionários. Existe bem-estar na Escola da Ponte porque há liberdade de estar. Aquela rigidez é esbatida, porque. Todos têm voz e eu acho que isto é fundamental Queria voltar à dimensão do sonho e, e o que as artes nos possibilitam com esta dimensão. Eu lembro-me de em criança a primeira vez que fui ver um espetáculo de dança, por exemplo, e o que isto me permitiu sonhar, poder vir a ser ou seja, sair do meu pequeno mundo que ainda por cima eu nasci numa ilha e poder transportar-me para outro. Para o universo, para, para a Terra, para o universo, para o cosmos. Isto é, é uma dimensão que a arte nos dá e que é fundamental para todos nós, para podermos continuar a ter este prazer de estar na vida. Depois é a dimensão do, do sensorial, da, dos estímulos físicos e intelectuais. E acho que quando somos estimulados destas formas, estamos todos uh, vivos. Quer seja na escola, quer seja no museu, quer seja na vida. Também gostava de falar aqui de uma outra, e depois passo a palavra para a Maria João, só de Vai mais duas lento. experiências de outros territórios em que eu tenho acompanhado os projetos culturais de escola, que é, por exemplo, o território das Caldas da Rainha, onde em que os três agrupamentos de escola das Caldas aderiram ao Plano Nacional das Artes, têm todos projetos culturais bastante interessantes muitos partiram da dimensão das expressões artísticas, mas atualmente já se começam a estender a outras áreas e a ser permeáveis também a outros professores de outras, de outras áreas disciplinares. E com a ligação à ESAD, Caldas da Rainha, portanto, a Ensino Superior, e ao mesmo tempo também às instituições culturais como o Museu José Malhoa. E este esta mistura, esta ligação, esta articulação é muito estimulante para todos. Isso eu tenho vivido e tenho sentido com, com as pessoas que estão a trabalhar nesse território, que estão todos a, a sentir-se estimulados e a desenvolver o trabalho com outra alegria também. Esta dimensão da alegria no trabalho também é outra dimensão que as artes nos podem trazer. E por exemplo, nas caldas da Rainha há um projeto que também tem uma ligação com o próprio património local. Por exemplo, muitos alunos descobriram que estão a trabalhar a água e descobriram que a água que chega às caldas é uma água que tem dois mil anos. Portanto, ela nasce na Serra dos Candeeiros e chega às caldas depois de dois mil anos. E toda esta história, desta continuidade, desta linha, é fascinante para todos e foi uma redescoberta. E essa redescoberta é um princípio de alguma coisa que eu acho que está a, a iniciar, quer dizer, que já se iniciou há muito tempo, mas que agora está a promover alguma ruptura nesse tal sistema mais fechado que a escola uh, ainda está imbuída de. E agora passava um bocadinho a Maria João depois posso tornar a palavra. Bom, eu posso continuar a, a dar a alguns Estou. exemplos, hum. porque eu penso que é mais interessante irmos contando histórias, é, é bom ouvir histórias, um, que, acabam, que acabam por ilustrar um pouco aquilo que é o projeto cultural de escola. Um, só contextualizando aqui um bocadinho, um, neste momento o Plano Nacional das Artes trabalha com 250 escolas, mais ou menos, distribuídas pelas Ilhas e Portugal Continental Norte a Sul, nós somos 12 coordenadores intermunicipais que gostamos mais de ser conhecidos por ativadores, no sentido em que temos esta responsabilidade principalmente de proximidade e de trabalhar com eles e em conjunto este Partido Pedra e ajudar as escolas a quebrar o dogma, a pirâmide, a cortar a circunferência contribuindo também com, o, com as tais parcerias que a Emmanuel já falou e que são uma das questões mais importantes e mais interessantes que o Plano tem proposto. A responsabilização do entorno perante a, a educação, como diz também o Paulo, a, o território. A, fértil da educação, se empoderar de, de, de território cultural, tal e qual como o entorno, também se empoderar da responsabilidade da própria educação. Há um bocado no pequeno filme que vos mostramos aparece uma criança que fala nos toques tridentes, gostaríamos de vos dar conta que na dita escola isto foi motivo para a continuidade do projeto cultural de escola. E então a verdade é que através de uma associação uh, de música de, de da zona uh, da escola desta menina, portanto, e através da própria junta de freguesia, uh, se fez um projeto que mudou os toques, porque ela, a certa altura, diz que se fossem músicas, se as músicas fossem mais suaves, Todo, toda uma aprendizagem da música entrou pela, pela escola adentro, através da abolição do toque tradicional, e passando a existir compositores e autores portugueses na, nos toques dentro da escola. A, a propósito disso, e a foi criado um, um, um coro de crianças, aproveitando também a, a parceria. E eh, não só o conhecimento foi alargado, como a motivação, como a voz desta menina foi eh, ouvida. Também vos queria dar conta da tal questão que acaba por ser a mais difícil e, e que muitas das vezes os professores, eh, com toda a. A pertinência evocam, não é? O currículo e o currículo e a avaliação externa e os exames e o que é que nós fazemos uh, com tudo isto. Um, também uh, um, em, em Faro e na Pinheira e Rosa, perto das ruínas de, de Milreu, precisamente, uh, esta escola decidiu que a escola é pequena, os muros da escola, uma escola por si só, se calhar, é um território. Uh, Pequeno para tudo o que ela pode conter e para tudo o que se pode aprender, ensinar e transmitir. E as ruínas estavam ali, e como todos nós sabemos, muitas das vezes, aquilo que perto de nós está, um, existem as tais cegueiras de que a Immanuel falou, então foram organizadas aulas no exterior, acompanhadas pela artista residente da própria escola, em cruzamento com, com os currículos e com variedíssimas uh, disciplinas, e essas aulas foram dadas nas próprias uh, ruínas um, o artista residente ou os artistas ou a arte tem esta liberdade imensa que é perante um problema uh, dar uma solução e uma solução que muitas das vezes ela é tão simples ela é, ela é tão sensível esta artista dizia Ai, como é que nós nos deslocamos para as ruínas e faz-se uma pergunta muito simples e afinal elas estão a que distância ah, estão a três, quatro, Porque que nós não vamos a pé? E nesse percurso, tudo também que se aprende, a sala de aula hum, já não deve ser, e, e nós próprios também o plano, através até da promoção do sucesso e, e de algumas estratégias, estratégias por causa da, da dita pandemia, hum, pedimos muito para que se possa refletir sobre o espaço da escola, chamamos de uma espécie de espaço, de espaço, e, esse, e essa reflexão é também ela, onde é que começa e onde é que acaba o lugar da aprendizagem. Mais, noutra escola, mais lá para cima, os pais, a comunidade, foi levada a construir pontes, precisamente com a indústria textil da, da zona, e a criar... Toda uma, uma verdadeira indústria, um, um projeto quase que empresarial, um, da criação de pequenos porta-chaves, onde os meninos aprenderam a fazer. Outra, outra dimensão que eu penso que, se calhar, há algum tempo ela também está muito dissociada da escola: o saber fazer, o aprender fazendo, o experimentar, e não só a, a questão teórica das abordagens disciplinares. Nesta escola os meninos foram, montaram a sua pequena empresa, conheceram a indústria da zona e com isto ajudaram precisamente a angariar fundos para os refugiados que na altura se, do Afeganistão que se encontravam também a dirigir-se ao nosso país como, como a, a, a todo o lado. Ora, agora neste momento passo novamente uh, uhum. a voz aqui à, à Emanuel para fazermos este, este... esta troca. Esta troca, sim. Eu estava também uh, a pensar aqui na questão da, da criatividade em é assim, si. O que é que é a criatividade? Senão, as sinapses que ocorrem no, no nosso cérebro e, e a curiosidade é uma das propulsoras da, de, dessa criatividade. Estimular a curiosidade é essencial e essa curiosidade estimula-se com a mão na massa, com este tal estímulo intelectual e com sair sair de um espaço fechado. Portanto, é, a essência do, do criar é sair da nossa cabeça e sair da nossa cabeça também pressupõe com o corpo sair do espaço fechado. E como a Maria João estava a dizer, o espaço, o chamado espaço uh, sala de aula, Penso que já é um espaço anacrónico no sentido uh, de, da educação uh, do futuro. E, e esse espaço tem que começar a ser cortado. Outra vez estamos, uh, como disse aquela menina, cortar esta circunferência. Neste caso, normalmente não é uma circunferência, é um retângulo ou um quadrado, cortar e sairmos daqui, porque é muito mais estimulante aprender de outras formas e com o corpo todo. E, e não é só isso também, o, quando o, o ensino se circunscreve a um espaço limitado e fixo e físico, um, ele vai se tornar um espaço opressor, não, é, não vai ser um espaço de liberdade. E, e vai ser um, muitas vezes até um espaço de prepotência, porque há, é, tudo indica, tudo, as circunstâncias fazem dele. Um espaço de, de tensão. E como também dizia uma, uma, uma jovem: a escola é um lugar de grande tensão, portanto é necessário sair, eh, expandir para fora. E nós sentimos que há esta necessidade latente e todos estão a senti-la, mas também há um bocadinho o um medo de sair de, de uma zona de conforto. De um, de uma maneira de fazer tradicional e o tal medo dos exames. O, o currículo, já, já há instrumentos legais que permitem a flexibilidade deste currículo. Nós não precisamos, os pessoas não precisam de uh, dar, entre aspas, o programa. Hoje em dia tudo é mais flexível. Há, uh, a aliás, existe exatamente a dimensão da flexibilidade curricular. É claro. Só que fazer isto pressupõe esta saída de uma zona de conforto. Também é verdade que há muitos professores que já estão numa. que já passaram por muito. Por, que, já estão, que já passaram por muitas reformas, que neste momento já têm. Que já estão cansados, porque realmente é uma profissão desgastante e que tem sofrido vais e vens ao longo, ao longo do, deste século. E, e é necessário também estas pessoas terem, serem estimuladas enquanto profissionais. E nós vemos isto quando eles realmente se entregam aos projetos culturais de escola começa a ver a tal chama que se acende e ao acender a chama as coisas são muito mais fluidas e a tal as sinapses começam a acontecer e a criatividade também e depois o, o, a questão essencial de ouvir os jovens é muito importante uh, esta parte que muitas vezes uh, a escola se esquece uh, do seu principal uh, uh, propósito que é porque é que, porque é que a escola existe não é e, e já e há, e outro dia falando com umas com alunas, elas diziam a escola só existe, as pessoas só estão aqui porque nós existimos, alunos. Portanto, nós temos que dar as nossas opiniões, nós temos que dizer o que vai bem e o que vai mal, e muitas vezes ainda não está criado esse espaço. E isto é uma outra dimensão que é preciso reabilitar e que nós encontramos em muitos focos já de escolas e de experiências que vamos constatando pelo país todo, mas que ainda não é prática como se gostaria que fosse, mas penso que aqui o Plano Nacional das Artes, com o seu projeto cultural de escola e com as outras medidas que estão a ser implementadas, está a deixar aqui alguma semente. Sim. E essa semente é muito, muito importante para este talento de todos, para o futuro, perante o presente e perante o futuro, não esquecendo, claro, as boas práticas que já aconteceram no passado e reativando-as como disse há bocado o, o, o Palpis do Vale, também há um património uh, da educação, há um património da cultura que, que não podemos esquecer. Não vamos inventar a roda, não vamos começar tudo de novo. Muita coisa já foi feita e bem feita. Vamos buscar o que já, que já foi feito também para inspirar. É preciso muita inspiração, acho. E queria também falar aqui de... de outro, outro exemplo que é um exemplo através de São Miguel que é uma escola que nasceu um, do, com a inspiração da escola da Ponte mas é um projeto de raiz que, que está a acontecer em São Miguel que se chama Novas Rotas este projeto, e, e, esse projeto está integrado numa escola que se chama a escola básica integrada de capelas e, e aí os alunos em voz e trabalham por metodologia de projeto. E outra vez, mais uma vez, encontramos um bem-estar muito diferente de outras escolas em que muitas vezes visitamos, em que há ainda uma rigidez de movimentos. E nessa escola, os alunos todas as semanas se encontram para dizer o que está bem, e o, que está, o que se passou bem, o que se passou mal e como se vai modificar para a outra semana. Portanto, esta esta importância da palavra também e, e da visão de todos é fundamental para avançar falava também outro dia com um jovem adulto que me dizia por exemplo o ensino da história era muito anacrónico no sentido que nunca balizava o presente que ele tinha saído da escola como jovem adulto ouvindo falar mais vezes de reis e rainhas do que da, da política atual. É preciso situarmos também no presente, também não ficarmos reféns de um passado uh, uh, que já não tem uh, sentido se não se for feita esta ponte. E passa a Maria João. Mais uma vez, pronto, reforçando aqui um pouco o que é que é esta. Implementação e, no fundo, qualidade do projeto cultural de escola. Estes projetos têm sido disseminados com diferenças muito grandes, daquilo que o Paulo nos pediu também para nós reforçarmos aqui o que é que é, no fundo, a diferença entre democratização e democracia cultural. É qualquer coisa de muitíssimo importante. No fundo, nós não vivemos Seja o ensino, seja privado ou seja público, nós não, não, não vivemos o ensino público ou o ensino privado, nós temos uma pluralidade muito, muito grande. Que nos dá esta riqueza da democracia cultural e não da democratização. O plano também não pretende ter um receituário ou um menu de boas práticas ou daquilo que se possa ver ou o que se possa fazer, mas, no fundo, encontrar em cada território o conhecimento, a arte, a cultura e o património e todos os atores do que se possa fazer e o que se possa aprender em cada em cada um destes, destes sítios e no, e no fundo em todas estas escolas públicas um, no, no nosso país. Uh, há muitos projetos que já utilizam inclusivamente a questão do, do indisciplinar, a própria palavra do Eixo do, do, do C do indisciplinar a escola o tal desequilibrar para voltar a encontrar o equilíbrio eu, eu penso que nós com o nosso próprio corpo percebemos isso quando nos desequilibramos, aquilo, aquilo que encontramos para já é, é qualquer coisa de um novo movimento, de um movimento inesperado, e mas é através dele que nós depois voltamos a encontrar o, o equilíbrio para, para nos mantermos no sítio onde, onde possamos estar. Um, muitas aulas, neste momento, destas nossas escolas, são dadas uh, no exterior, na Lesíria e na paisagem do, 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 do Ribatejo tendo como, como motivo para as aprendizagens das biologias, das matemáticas, do português, a própria uh, paisagem natural uh, e o património material e imaterial. Aqui uh, por Lisboa, um diretor dizia-me uma vez, por causa das, das questões do, do currículo e dos exames, o que é que define um jovem ao fim de 12 anos de escolaridade? Neste momento, aquilo que o define é uma folha A4, chamada ficha Enes, que tem um nome em, sino, em cima. Será que é esta a resposta que nós queremos dar a 12 anos de ensino e de educação em Portugal? Uma folha A4 com o um nome em, sino, em cima e três notas que refletem uma média. Eu penso que não há nenhum ser humano que se defina só por isso. Há uma data de experiências que depois nos levam precisamente à questão uh, da criatividade e da defesa da democracia que tão cara é, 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 esta, é esta conferência, é esta ação de formação aqui, não é? O ser capaz de fazer, o tomar decisões para poder uh, ter espírito crítico e participativo na sociedade. Um, eu acho que a questão da cidadania é hoje em dia qualquer coisa que é transversal a, a, ao ensino e a todas as disciplinas e por onde se calhar tudo se poderia um, ensinar através da garantia da cidadania e de desenvolvimento, através de pensar eh, que é na ação, é na arte, que depois se dá o ativismo, e até esta noção que hoje em dia tantas vezes fala do ativismo, a ação com a criatividade e, a inconsciência e em consciência e em sociedade. E bem eu queria também aqui falar da dimensão do, do trabalho colaborativo, que é uma dimensão que, muito importante, que nos é muito cara e que também é uma dimensão democrática, e que muitas vezes é, é essa dimensão que também está a faltar e que há esta avidez e, e que nós propomos com o projeto cultural de escola que se trabalhe. Transdisciplinarmente e em colaboração, não é? Em colaboração com as várias disciplinas, em colaboração com os agentes do entorno, quer sejam agentes culturais, quer sejam uh, as autarquias e outros, Que porque o, cada projeto cultural de escola é que vai dizer quais são os agentes que devem estar num conselho consultivo do projeto cultural de escola, que é outra, outra das medidas uh, que faz parte desta, desta estrutura. Uh, foco do, do projeto cultural de escola. Portanto, a dimensão do trabalho colaborativo também é uma dimensão muito importante porque também ela é geradora de, de criatividade. Nós juntos uh, conseguimos ter fazer um brainstorm. Sozinhos não conseguimos porque andamos aqui com uma pescadinha de rabo na boca, outra vez. E depois a dimensão da, da gestão das próprias escolas é muito importante em toda esta dinâmica que as direções das escolas ou os conselhos uh, diretivos, que é assim que se chama nas regiões autónomas, uh, estejam com o projeto. E por isso, para aderir ao Plano Nacional das Artes, basta a direção da escola enviar um e-mail a dizer, uh, ao PNA a dizer que estão interessados em, em aderir. E a partir daqui, daí começa o, o, o processo. Ou seja, quando a, a gestão está do lado desta mudança, é tudo mais fluido. E aí, não nos vamos centrar nos obstáculos, começa já a haver uh, esta, as soluções para, o, para os primeiros obstáculos. Porque uma, uma das, das questões que são importantes aqui no, no plano, e que já foi dito hoje várias vezes, é não nos centrarmos nos problemas, mas nas soluções. Isso também é a criatividade. Um, depois, queria vos falar de uma medida que já falei, de certa forma, que é uma outra medida do, do Programa Indisciplinário de Escola, que, a que chamamos um, Desvio Sair, sair para entrar, entrar, que é esta medida que diz que cada turma, pelo menos uma vez por, por período, deve sair para fruir ou do património de proximidade, ou de um espetáculo, uh, visita um museu, não importa o quê, mas sair de... Da, da, da zona da, da escola para fora, para depois voltar cá para dentro com outra riqueza. Ou então, uh, é esse, essa fruição entrar na escola. E essa medida é uma medida que nós consideramos essencial: ou seja, um aluno não pode sair de uma escolaridade obrigatória do primeiro ao décimo segundo ano sem ter ido a um espetáculo várias vezes no seu percurso, faz parte da sua formação enquanto indivíduo. Um espetáculo de dança, um espetáculo de teatro, uma ida ao cinema, uma visita a um museu, uma visita ao, uh, ao, ao património de proximidade, seja ele qual for. Para nós, isto é essencial para a formação desta identidade também que nós queremos uh, ligar à, à democracia cultural. Depois, é essencial procurar dentro da própria escola quem são, uh, quais são os, os elementos privilegiados da própria escola. Quem, quem são quem que nos pode ser agente de património dentro da própria escola? Nós muitas vezes não conhecemos aquela a senhora que trabalha uh, no bar e a senhora que, que está na limpeza. Quem são estas pessoas? E descobrir este património imaterial dentro da própria escola. Que talentos há é cá na escola, por exemplo? E que outras que histórias de vida? E muitas vezes nós podemos passar anos de vida num espaço e não saber nada das pessoas que estão ao nosso lado. E essa é uma outra dimensão, a dimensão humana e deste património material que nós queremos também muito reforçar e que tem vindo ao de cima com os desejos do, dos projetos culturais de escola. Porque muitas vezes os projetos culturais de escola querem resolver enquanto problema ou enquanto temática é exatamente o património de proximidade. Havia uma escola que o ano passado que dizia que queria trabalhar o património de proximidade porque o que estava a acontecer com os alunos eu penso que era Castredar. É, era Castredar, sim. Porque o que estava a acontecer era que os alunos que eles depois concluírem a sua escolaridade queriam era ir embora da, da, da zona rural. Ou seja, e não reconheciam naquele meio rural os valores uh, que ele próprio tinha. Portanto, eles queriam, era o desejo da urbanidade, não, não reconhecendo os grandes valores que estavam ali à sua volta. Portanto, a escola também, e o projeto cultural de escola, pode servir para redescobrir o que está à nossa volta e o nosso património, seja ele rural, seja ele urbano. E... Agora, e a propósito disso, e se calhar a Joana também, quando nos tiver que mandar calar, por favor o faça, um, mas dou-vos agora um, um exemplo. No final do, do mês de janeiro, aqui nós estamos sediados, nós, a equipa de, de Lisboa, porque eu já há bocado vos disse que estamos espalhados um, um pouco por, por este nosso Portugal, mas nós aqui, a equipa de Lisboa, estamos aqui sediados no Campo Grande. Um, e no final de janeiro recebemos um grupo de alunos de uma escola nossa, que de manhã estiveram no São Carlos, a visitar o São Carlos de cima a baixo, camarins, fosse de orquestra, tudo e mais alguma coisa, uma uma escola de liceira. Almoçaram na Globunken, ao sol, viram a Globunken e à tarde vieram cantar as janeiras para nós, aqui na Biblioteca Nacional. Acabaram a cantar as janeiras onde o Paulo Pires do Vale, através destes cartazes, são os cartazes que, estão, que, que fazem parte da coleção do Plano e que têm estas frases inspiradoras, de quem nos inspira todos os dias, debateu ideias com estes meninos. Se isto não for um dia Plano Nacional das Artes, se não for um dia memorável na, na vida e no crescimento destes meninos, não sei o que será. Aqui há uns tempos, também numa formação, pediram-nos para pensar, nós adultos que já saímos da escola, o que é que. Qual era a primeira memória que nos vinha à cabeça quando pensámos na nossa escola? Depois de toda a gente ter pensado um pouco, a verdade é que a maioria, como a Emanuela ainda há bocado, disse, lembra-se de um espetáculo de dança que viu, uma visita de estudo que fez, um concurso de desenho que. Em que participou e ganhou uma exposição, uma peça de teatro onde foi couve e no, no ano a seguir já conseguiu ser coelho, em vez de ser só couve inanimada, tudo isto são memórias e construções da nossa identidade que nos deixam marcas muitíssimo mais um, presentes para, para, e que nos definem em, enquanto pessoas e que eu penso que aqui o Plano Nacional das Artes. Gostaria de, com o passado e com o presente e com o futuro, ajudar efetivamente a, a transformar. Eu só queria dizer um, um, só mais uma coisa relativamente à questão… Ah, mas isto é tudo muito bonito, mas os exames, não é? Vem sempre <laughs> mais este uma fantasma vez. Dos exames. Mas a verdade, os, os exames não existiram sempre, a escola não existiu sempre, portanto nós podemos sempre reinventar e podemos sempre acabar com os exames. É preciso haver esta vontade de todos e esta cidadania também ativa dizer se realmente os exames são necessários ou não. A verdade é que constatamos que a terceira, até o terceiro ciclo há muito mais elasticidade e liberdade de estar na escola, depois começa a formatação e depois sente-se a depressão um pouco. Quando chega ao secundário, a pressão e a depressão. E também temos que pensar aqui no que sociedade é que queremos... Que saúde mental é que queremos no futuro? Será que esta pressão faz sentido? Também temos que nos interrogar enquanto, enquanto sociedade, se queremos isso para nós ou não, porque as coisas não foram sempre assim. Portanto, nós podemos sempre reinventar e mudar. Era Muito obrigada, mulher. João e Emanuela. Acho que este, este remate. Uh, acho que, acho que mostram por um lado que são bastante inspiradoras naquilo que, que foram partilhando, naquilo que tem sido a vossa experiência e o vosso trabalho uh, e, antes de mais, também os meus, os meus parabéns por isso. Uh, houve várias coisas que disseram que, que, que ficaram bastante uh, marcantes para mim. Esta ideia um, que, que referiram e que eu acho que realmente é uma ideia que não é muito falada e que tem que ver com o facto das comunidades educativas serem muito mais não são, não, apenas, não são apenas os professores, os alunos e os pais, são também toda a envolvente, incluindo o corpo não docente das escolas. Não é que são um recurso valiosíssimo muitas vezes e que não são muitas das vezes tão valorizados como, como provavelmente como, como deveriam e como, e como podiam ser. E, e nesse aspecto queria, queria também salientar essa, essa, vossa, essa vossa referência e, e estava aqui a pensar com os professores que nos estão a acompanhar. Uh, e que se tenham sentido, de facto, também inspirados por todas estas partilhas e por tudo aquilo que foram, que foram dizendo e que, apesar uh, de todas as condicionantes e dos obstáculos que possam existir, até estão uh, um pouco galvanizados entusiasmados uh, em aderir e em levar um projeto destes para as escolas uh, onde estão. Uh, qual é que seria assim, o vosso conselho? Uh, de... Joana? Joana, ficaste... Nosso... Ah, os professores, o conselho... Somos nós ou? Seja... O conselho... Acho que a Joana fica. Nós podemos agora não, não sei. O conselho era, para, para, era para, para... O, para. O sinal é. da Joana caiu. Voltou. Sim, a ver. Bom, já, ah, já a Joana pensou... já está, já voltou. Mas nós não estamos como? a perceber bem. Ah, ok, peço desculpa, que acho que foi aqui uma falha de internet. Perguntava-vos um conselho para os professores que nos estejam a assistir e que gostassem que tenham sentido inspirados e que gostassem de levar um projeto cultural para a sua escola, Quais é que teriam assim as linhas uh, gerais orientadoras uh, que dariam estes a estes professores e educadores. Uh, primeiro, uh, bom, a Emanuel já já começou agora questões práticas. Primeiramente, uh, qualquer agrupamento de escolas ou escola que queira aderir ao plano é livre de o fazer não existe aqui qualquer seriação ou concurso ou estes são capazes e os outros não todos todos somos capazes e portanto não existe qualquer julgamento uh, agrupamento de escola escola não agrupada que queira aderir basta que envie um e-mail para o info@pna.gov.pt este é o nosso e-mail geral esse e-mail imediatamente é, é acompanhado de, de enfim, de umas boas-vindas e de alguns documentos e de uma reunião com a, a Direção. Para quê? Para que haja um compromisso por parte da Direção, porque muitas. Os professores que aqui estão a assistir sabem que é verdade isto que eu vou dizer. Também no panorama das políticas educativas, muitos planos vão surgindo, um, um, sempre com as melhores das intenções. Nós percebemos o cansaço muitas das vezes em relação a um determinado tipo de, de discurso, mas, como eu comecei por dizer, há que também suspender a descrença. Nós temos que abraçar as coisas, mesmo que já tenhamos um, um, um determinado percurso, alguns anos de, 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 de profissão, ainda assim, se calhar, ela, quando é feita por, com, com prazer eh, eh, e com bem-estar, eh, será uma boa maneira de continuarmos a, a, a trabalhar. E por isso, suspendendo a descrença, nós pedimos este compromisso por parte da direção, para que a direção depois também possa dar. Aos professores da sua escola, aos funcionários aos alunos, a oportunidade de construírem um projeto cultural de escola. Porque, de alguma maneira, também seria a nossa ambição que este projeto acabasse por substituir as infindáveis listas de, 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 dos planos anuais de atividades que todas as escolas têm, mas que acabam por ser qualquer coisa que não só não tem uma curadoria e por lhe faltar alguma. Reflexão, alguma curadoria, falta-lhes narrativa e falta-lhes simbólica, algo que nós sabemos que a arte tem, esta narrativa, esta questão simbólica, a significância. Ora, ao encontrar este projeto cultural de escola, eu penso que o conselho é que a escola, primeiramente, se deve munir de um grupo que seja representativo da tal diversidade da escola. Que nós aconselhamos e chamamos um conselho consultivo interno, pode-se chamar outra coisa qualquer, mas esse conselho deve ter o tal coordenador, esta pessoa que está disposta a entrar uh, com coragem nesta caminhada, mas também a saber que deve olhar no seu entorno e no seu redor e ver todos ao mesmo nível: os alunos, os funcionários, os parceiros externos, onde estão, quem são o que querem, pronto, e definir aqui um pequeno, hum, às vezes nós chamamos de problema porque a metodologia projetual fala muito sobre isto, uh, para se encontrar uma solução tem que-se primeiramente pensar no problema, pode não ser um problema, pode ser uma questão de identidade, pode ser um desejo, pode ser uma vontade da própria escola e que seja, acima de tudo, tocante, sensível para aquele território e, e que possa ser interpretada por aquele território para que também possa ser apropriada e que nós possamos não dar uma resposta hum, igual a uma temática qualquer, que de repente, este, como há bocado o Paulo contava, ai ah, não, desculpem, este ano são galinhas. Pronto. Hum, estes são os primeiros uh, conselhos que, que nós damos: este, este olhar transversal da escola, hum, este compromisso imenso. Por parte de direção para acreditar que um projeto cultural de escola é um projeto educativo, faz parte da identidade educativa daquela, daquela escola. Não é mais um, pode não ser mais um. Deve ser um para todos, não é? Para todos e com cada um, com as, com as devidas diferenças. E não é Diga não, eu queria sentar aqui só um comentário que é uma pergunta, no fundo. É... Daniel Leutério, não é que nos diz e que questiona, e quando a gestão do agrupamento não é democrática, ou seja, quando há esta dificuldade em transformar a pirâmide que falavam há pouco numa circunferência, não é que às vezes também há, muitas das vezes há esta dificuldade que os professores também enfrentam. Sim, aí é preciso movimentos de demitir de essa direção. <laughs> de re, de rebeldia, não é? Porque, de, de alguma exatamente. maneira. Eu sei não que, é? que muitas vezes é preciso aí arranjar o entorno dentro do, da, da própria escola para, para tentar resolver este assunto. É como um, um país que tem um ditador, não é? Temos que fazer a revolução. O que é que eu posso. É, Nós, os ativadores, temos um pouco a responsabilidade é de trilhar este caminho uh, com estes coordenadores e com estas escolas. Um, o, o que é que eu quero dizer com isto? Não uh, Tentamos que, ao propor, como proponentes, num, chamemos o que se queira, de, de, de um projeto destes, tentamos que as pessoas também não, não se sintam sozinhas e abandonadas. Sim. É Sim. nossa responsabilidade também uh, ajudar à vou... rebeldia. É, sim, o nosso papel enquanto um, ativadores, não é, é. até que nós, sim, nós, nós somos ativadores, não, nós não vamos dar propriamente receitas às escolas, vamos ajudar a que aconteça aquele projeto cultural, trazendo, um, trazendo ideias, trazendo contatos, colocando pessoas a falar umas com as outras, é mais isso que fazemos e muitas vezes é isso às vezes que falta. Porque eu sinto que há muitas pessoas que se sentem sozinhos e basta haver alguém que pronto, tem a mesma linguagem ou tem os mesmos sonhos e para, para isto dar força e, e ganhar aqui uma outra, uma outra dimensão. Outra coisa que eu gostava de dizer é que eu acho que temos que trabalhar muito em, para transformar a escola mais num, numa comunidade e menos numa fábrica. Porque acho que as nossas escolas. É como a história da campainha, que a miúda falava e que eu fico. Nós ficamos todos muito contentes em saber que este ano aquela escola, escola já não ali. tem a campainha, tem as, as tais músicas que ela propôs. Porque é muito mais humano do que estarmos a, todos ao toque da campainha, estamos ao toque de uma música. Ou seja, e, e estas pequenas diferenças são pequeninas coisas, mas que podem. A acionar mudanças por exemplo, porque, porque manter as turmas com, com letras e com nomes, porque é que não damos nomes às turmas ou aos grupos de alunos outros nomes diferentes, ou seja vamos imaginar outra coisa vamos fazer esse exercício claro que a nossa imaginação vai para além do, vai mais depressa do que a realidade, mas não quer dizer que ela não, não aconteça eu lembro-me de um uma, um amigo de uma tia minha que me dizia, que era um senhor já que deve ter perto dos 80 anos, dizia-me outro dia num jantar: disse assim, Emanuel, eu estou a viver os livros de ficção científica que eu li há uns anos atrás. Portanto, as coisas podem acontecer, precisamos só de as imaginar. Muito obrigada, Maria Manuel Albergaria, Maria João Tudela, são ambas coordenadoras. Municipais do Plano Nacional das Artes. Foi mesmo muito bom uh, poder escutar uh, o trabalho que tem obrigado inspirador uh, e sem dúvida que acrescentaram aqui também muito a este ciclo de conversas onde nós queremos uh, perceber como é que a educação pode ser uh, uma forma de defender uh, a democracia e, sem dúvida, que através da arte e através da cultura ainda reforçamos mais esse poder de transformação uh, social que a educação uh, tem. Sem sombra de dúvida. Muito obrigada a ambos pela vossa uh, presença, foi mesmo muito bom ouvir os professores que, que nos acompanharam, certamente, uh, que também ficam já aqui com algumas uh, ideias uh, e com al algumas dicas sobre como uh, implementar estes, estes projetos. Um, e acho que fico também com esta, uh, com esta vossa ideia do questionamento permanente, não é? De colocar as questões, sempre foi assim, mas e por que não? Fazer agora de outra maneira, não é este exercício, de facto, de, de imaginar uh, um presente, um futuro uh, que seja, que sejam melhores. Uh, e obrigada a ambas mesmo por, uh, pelo vosso contributo. Muito Agradecemos a oportunidade. Obrigada. Uh, queria também despedir então uh, de todos aqueles que nos acompanharam.